dois pontos sobre o bruxismo em vigília que você precisa conhecer. O primeiro deles é que o bruxismo em vigília hoje ele é considerado um fator de risco para o aparecimento de disfunção temporomandibular, dores e problemas na musculatura e na articulação temporomandibular. E a segunda questão é que o bruxismo em vigília hoje ele está associado a condições como ansiedade, nervosismo, concentração e estresse. Isso tudo é observado no bruxismo em vigília, enquanto ainda no bruxismo do sono os estudos não conseguem comprovar esta relação. Importante saber sobre isso. E é sobre isso que eu falei na primeira aula da imersão Bruxismo DTM e placas oclusais. No link da minha bio você consegue acessar essa aula.